Boa noite, Votorantim. Você tá tudo bem aí? Passou bem o final de semana? Hoje é dia 9 de novembro de 2015. Como tá passando voando, hein? Mais um ano 2015, mais um ano, ó, que tá passando feito um foguete. Daqui a pouco o Papai Noel já tá batendo na porta aí, não é mesmo, gente? E o tarde do Zap Zap aqui não para também, um só segundo. 75, boa noite, Votorantim. Eu sou o Cacá Martins, esta é a TV Votorantim. Mas não vai baixar esse volume aqui não, Saldanha? Me ajuda aqui, rapaz. A moedinha toda hora pinga. Ah, são as ofertas do Espetão. Daqui a pouquinho você vai ficar sabendo qual oferta, aquela carninha que você vai comprar amanhã no Espetão, lá na Eduardo Prado, com a 31 de março. Certo? Muito obrigado aí, Denner, a Jéssica. É um trabalho sensacional. Quero agradecer também alguns apoiadores aqui. Diego Salles, Santiago Modas está com a gente nesse mês de novembro, final de ano. Moda Jovem, lá bem perto do centro também, muito, muito próximo ali da 31 de março. O Santiago Modas, daqui a pouco o Diego vai estar trazendo algumas imagens aí do Facebook. Agradecer ao Fernando do Santiago Modas. Moda Jovem, lançamentos, sempre tem buscado novidades, inovações, desfiles para os seus clientes. E claro, a loja está sempre de coisa nova, sempre de coisa boa. Agradecer também aqui, ó, Salão de Festas Máximos com a gente. Confraternização no final de ano, você sabe, meu amigo, minha amiga, você, meu amigo, empresa, comércio, é na Pedro Augusto Rangel, número 1800. Um salão acima ali da pizzaria da Máximos. E ali essas imagens aí do Santiago Modas. Olha o Carlos André aí, rapaz. Que beleza. Olha aí como é colorido. Uma loja legal, descontraída, um ambiente jovem. Parabéns ao Fernando. Está ali no centro da cidade de Votorantim. E você pode pagar no seu crediário. Aquele descontinho à vista sensacional. O Fernando não está mais com essa barbicha aí, né? É, está mais jovial, está mais chique. Cada dia mais na moda esse menino aí. Então, Moda Jovem, você já sabe, meu amigo, é Santiago Moda 75. E eu voltando para falar do Salão de Festas Máximos, agradecer a Toca do Vovô Buffet Infantil também, a confraternização, também de final de ano, e a festa do seu baixinho pode ser realizada na Toca do Vovô. Abração, Adriana, ao Carlos, à Sandra, a toda a equipe da Toca do Vovô, esse buffet sensacional, onde eu tive o prazer, o privilégio de realizar a festa do Pietrinho e da Brendinha Martins também. Agradecer o Espetão Carnes e Companhia, mais um ano de sucesso juntinho com a gente, parceiro aqui da TV Votorantim e também do programa Votorantim Verdade. Será que eu esqueci de alguém? Restaurante Assadão, melhor comida da região. Dieguito, no meio do programa, aquele comercial show para a gente mostrar todos os nossos apoiadores. Eu vou chamar de cara para começar segunda-feira, 9 de novembro, nós temos aí também o lançamento do livro do Capitão Brotas, que aconteceu na Pevo. Membros da Academia Votorantinense de Letras estiveram numa cerimônia neste final de semana. Olha só que sensacional, gente. Muito bonito o que aconteceu aí no Salão de Festas da Pevo. Lotado! Segura aí, Diego, que essa galera vai, daqui a pouco a gente vai mostrar, vai ficar curioso com relação a essas imagens aí. Imagens do Diego Salles, que, sem ser essa semana, na próxima, estará recebendo um prêmio. Terceiro lugar já garantiu, é o prêmio da Imprensa Sorocabana, da ASE, Associação Sorocabana de Imprensa, o prêmio Scheifler Jornalístico, e ele na categoria Repórter Cinematográfico, numa matéria da Erika Domingues, o texto, com a colaboração da Luciana Lopes, e as imagens do Diego, dentro dessa comunidade onde a tia Celina ofereceu comida, um sopão, alimentos para as crianças, e o Diego captou imagens emocionantes dessas crianças, relatos, e essas imagens foram apuradas por um júri, entre muitos, ele está classificado entre os três primeiros, e a gente vai saber se é primeiro, segundo ou terceiro. Já sendo classificado, Diego, você já é um orgulho da TV Votorantim, a TV está lá junto com a Record, com a Globo, com a SBT, junto com o mundão do jornalismo presente em Sorocaba, e a gente vai de caravana para Sorocaba fazer e receber esse grande prêmio em nome de toda a TV Votorantim, em nome de todo o jornalismo aqui do nosso grupo, que tem a agência RMS. Nós temos também a Gazeta de Votorantim, o jornal que tem lá do seu, e claro, a TV Votorantim e a TVC, Canal 3 TV, TV Comunitária. A Erika Domingues esteve na última semana, essa não mostrei na quinta-feira, porque ela editou na sexta, mas é a Van, Contos, Fadas, Criançada. É sempre bom a gente trazer matérias com as crianças, né? Aquele universo infantil. E quando está aprendendo e quando há um projeto muito sério em volta de tudo isso aí, a gente tem mais prazer em trazer essas imagens aqui, ok? Daqui a pouco eu vou trazer imagens da Estrada dos Morros,
tem esse evento da Apevo que aconteceu no final de semana. Jovem baleado em baile funk em Votorantim, mas que baile funk foi esse na Praça Zeca Padeiro? Tô tentando entender até agora. Não entendi. Cidade cobrará ampliações irregulares de imóveis. Você fez aquele puxadinho? É? Nesse... Saldanha, você fez puxadinho? Prefeitura mapeou com uma máquina aérea, fotográfica, e ó, vai vir no imposto. Acima de 15 metros quadrados, se você fez o puxadinho e não avisou a prefeitura que fez, não legalizou, o que vai acontecer? Vai ter que pagar, meu amigo. E esse daqui, esse assunto vai render pano pra manga, mas o IPTU daqui a pouco vai estar chegando. ETEC prorroga inscrições no vestibulinho. Eu trouxe o pessoal da ETEC aqui na semana passada e a prorrogação do vestibulinho da ETEC. E a previsão do tempo para amanhã? Ameaçou que é um torão em Votorantim hoje à tarde, mas ficou só no ameaço. Deu um trovão aqui perto da região dos Morros da Chave aqui, que estremeceu o centro da cidade. Fiquei com medo. Vim rapidinho para TV Votorantim, porque falei, vai cair uma água. E no fim, cadê? Tem imagens do lá de fora, Saldanha? Daqui a pouco o Saldanha pode mostrar como é que está o céu de Votorantim, a região do Vossoroca, a região do bairro da Chave, a região da rodovia. Daqui a pouquinho o Saldanha vai trazer esse esforço de mostrar. Por enquanto, a matéria da Van Erika Domingues, imagens de Jorge Silva, Diego Salles, pode soltar na tela do Votorantim Verdade. Dom de contar histórias. No tempo de hoje é pouco visto. As crianças preferem o mundo da tecnologia, mas o projeto Contação de História resgata justamente isso e, além de tudo, incentiva mais a leitura. A gente percebe que as contadoras trabalham com o corpo numa primeira parte para contar essa história e numa segunda parte com fantoches que são feitos com materiais recicláveis e reaproveitáveis. E tudo isso é passado para as crianças de uma forma que elas entendam, que elas mergulhem nesse universo, tanto da leitura como da contação de história e como da sustentabilidade também. Os olhinhos mal piscavam, ficavam de boquinhas abertas, admirando cada personagem que é narrado. O projeto desta vez foi contado para as crianças da creche Avan. Muito importante, né? Porque a criança hoje em dia elas já não estão mais se prendendo em histórias, né? Elas querem o celular, o tablet. Então, para a gente, principalmente na área da educação infantil, é bom que isso daí seja resgatado, né? Dia a dia. O projeto é realizado pela Secretaria da Cultura em parceria com a Secretaria de Educação. Praticamente todas as semanas, grupos, no mínimo dois grupos, passam na biblioteca e tem esse tipo de trabalho que está se difundindo. Hoje, com outros trabalhos, com os grupos culturais nas escolas de ensino médio e ensino fundamental, a prefeitura procura, através da Secretaria de Cultura, cumprir essa função, difundindo a cultura, estimulando os estudantes a participarem. Enfim, fazendo um papel que eu acho muito importante para todos os jovens e para todas as crianças. De volta, parabéns. Que bonito, né? Os baixinhos aprendendo e aprendendo com qualidade. 7 horas 15 minutos, eu vou trazer em verdade na sua segunda-feira. Saldanha, o Saldanha foi lá fora buscar imagens lá da parte externa aqui da João Walter 289, mas da parte dos fundos aqui do prédio da TVV. Pode mostrar, Diego Salles. Vamos lá, vamos tentar. Olha, às 5 horas da tarde, ameaçou cair uma água. Estava encoberto, ficou bem pretinho. Mas agora você vê aí, ó, parcialmente coberto entre nuvens, mas porém não há previsão de chuva, pelo menos para essa noite, mas é um final de noite bonito. Olha o pássaro lá, que coisa linda, rapaz. Imagem da TVV à noite, imagens do Saldanha, direção técnica aí do Diego. A região de onde aí? A região da Serra de São Francisco, Saldanha? Vossoroca, bairro da Chave, o fundo margens da rodovia. Muito bonito, olha só que horizonte interessante ali. Essa imagem aqui, bem pertinho dos fundos aqui do estúdio da TV Votorantim. 7 horas, 15 minutos. A imagens da Apevo, Diego Salles. Vamos lá com aquelas imagens da Apevo daqui a pouco, vídeos
de internautas e galera do WhatsApp da Gazeta também. Luciana Lopes nos cedeu alguns vídeos de reclamações da Estrada dos Morros. Quando chove, o ônibus chega até um ponto e não vai. Quem pensa ir para o trabalho não tem como, porque você vai pisar aonde? Tem bota, tem canoa, tem o quê? Há promessa de cascalho ali durante intermináveis governos e ninguém resolveu ainda nada. E nós temos uma resposta da Prefeitura, inclusive, aqui para esse assunto. Mas antes, a festa foi no Salão de Festas da APEVO. Pode colocar 7 horas e 15 minutos. Agora eu vou narrar. Imagens do Diego Salles aconteceu nesse final de semana. Vamos lá. Vamos contar quem esteve presente, o que aconteceu. Vamos lá. O colunista da Gazeta de Votorantim, capitão João Francisco Brota. Você ainda não leu um artigo, uma coluna, um texto do João Brotas? João Francisco Brotas, a Gazeta de Votorantim, toda semana tem. O capitão Brotas tomou posse na Academia Votorantinense de Letras, Artes e História no último sábado, em evento ocorrido no Salão de Festas da Associação dos Aposentados de Votorantim. Esse na imagem é o capitão Brotas. Vamos lá. O patrono escolhido por ele foi o escritor Francisco Cândido Xavier. Olha aí uma frase de Chico Xavier. Foi feito um trabalho muito bacana no telão, uma produção muito boa, o juramento do capitão Brotas. O evento contou com apresentações do coral da Anupep em som maior e declaração de textos. Aquele coral que você curtiu ali logo no início. O prefeito Irinaldo Alves da Silva discursou também. Estiveram presentes, além do prefeito, o secretário de Cultura, Marcelo Domingues, que já apareceu ali na tela, convidados, familiares. Na ocasião, os demais imortais da academia renovaram seus votos e posaram para fotos oficiais. Dona Clara Inês ali também, que legal. Daqui a pouco uma imagem aí dos imortais membros, olha aí, da direita para a esquerda. Padre Teodoro, Wellington Kermes, escritores, César Silva, comunicadores, escritores da cidade de Votorantim, membros da academia, professor Nelsinho, Roque Dias Prestes, Dr. Jesus, maravilha. Dona Suzana Martellini ao fundo lá também, Suzane Martellini Piveta, muito legal o evento que aconteceu no final de semana na cidade de Votorantim. Voltando a falar da obra, na mesma noite o capitão Brotas lançou seu mais novo livro intitulado Convite à Reflexão, Relatos e Crônicas, o segundo da sua trajetória como escritor de livros. Eu, aliás, tive a oportunidade de ler as crônicas do capitão Brotas, o seu primeiro livro, muito legal. Bom, tá aí o registro da TV Votorantim, as imagens do Diego Salles. Está aí o coral no PEP, o Núcleo de Pesquisas Psíquicas da cidade de Sorocaba, nossa cidade vizinha. E a cidade de Votorantim tem, sim senhor, a Academia Votorantinense de Letras, Artes e História. Está aí o César Silva, que é um dos membros da Academia. Ok, gente? Está aí. Muito obrigado, Diego Salles, capitão Brotas. Parabéns, parabéns, TV Votorantim. Parabéns às autoridades, a quem esteve presente no Salão da APEVO no final de semana, nesse evento marcante, mais um para a nossa cidade que não passou em branco nos registros da nossa querida TV Votorantim. Imagens ao vivo da cidade de Sorocaba, que maravilha! Nós estamos lá em sintonia com... Qual é a equipe de TV que está ali, Diego Salles? Tem alguma coisa a ver com a nova TV Com na cidade de Sorocaba ou você buscou só imagens da internet? Na verdade, um trabalho deve ser de uma empresa que traz as informações do tempo para a gente. É, tem a impressão que é um pouco de internet a imagem, mas é o tempo. Olha só que bonito. São 7 horas e 20 minutos no horário de verão. O tempo demora para escurecer, a noite demora um pouquinho mais para chegar. Aliás, não é chuvisco nem nada ali. Ali são moscas, passarinhos que estão voando em frente a essa câmera aí. Ali a... Imagens de monitoramento, perfeito aí, uma definição muito legal, parabéns. Vamos lá, 7 horas e 20 minutos, daqui a pouco tem o Espetão, Carnes e Companhia, as ofertas de O Espetão, pode ser aqui, Diego? Isso, garoto. Daqui a pouco tem as ofertas de O Espetão. Vamos com o vídeo do morador da Estrada dos Morros, o sofrimento dessa comunidade. Cada vez que chove, é um Deus nos acuda. Solta esse vídeo, se tiver o áudio pode deixar, Diego. Tudo por causa dessa parte aqui do rio. O ônibus não vem até então. Não tá tão desfavorecida a área aqui do lago, que é a área do ponto final do ônibus.
Ainda tem um pessoalzinho aqui, ainda tem um pessoal que ficou lá pra trás, que é a senhorinha, que não aguenta andar rápido igual nós, né? Eles são um pouco mais novos, tem um casal aqui atrás, tem um pessoal lá em cima vindo lá também. Entendeu? Essa é a descida por causa disso tudo aqui. O ônibus não tá vindo, mas até então não tá tão feia, né? Acho que um pouco de descaso também, vindo da parte da São João, vindo da parte da Prefeitura Municipal de Votorantim, entendeu? Porque a gente praticamente está esquecido aqui já tem um tempo. Esse documentário está sendo feito ao vivo, hoje, no dia 4, entendeu, rapaziadinha? Dia 4 de novembro de 2015, esse documentário está feito por mim e outros, mais conhecido aqui como Dom, na Quebrada, entendeu? Porta-voz aqui da rapaziada, linha de frente mesmo na Quebrada, entendeu? Estamos aqui filmando, estamos chegando no ponto final. Aí, pela demora que eu comecei a voltar a gravar, dá pra vocês terem mais ou menos a noção da distância que a gente percorreu até chegar no ponto final. Que a gente tá chegando ainda no ponto final. Mostra o ponto aí, que nem o ponto tá aparecendo. É, se for pra filmar o ponto também não tem. É só nome de ponto porque fica no meio do mato. É, o descaso aqui é total. Pra quem não conhece, aqui é o lago. Fica ao lado do ponto de ônibus. Ponto turístico da Quebrada. Aí... aqui é o ponto de ônibus, que seria o ponto final, que era pro motorista estar chegando até então. Essa gravação eu tô mostrando pra vocês o descaso. Olha o ponto, que bonito, olha. Descaso com todo mundo até então. É lagoa, cara. Tem um pessoalzinho vindo lá atrás também. Firmeza, acabando essa gravação. Finalzinho, estamos chegando. Eu mesmo tenho uma caminhada longa pra chegar até a minha casa. Até então encerro por aqui. Uma boa pra todos, fiquem todos com Deus. Olha só, gente, que situação, como que tem a pessoa tem condição de sair de casa para ir para uma escola, para um trabalho, morando, pagando imposto ali na Estrada dos Morros. Tem mais um vídeo aí, Diego Salles? Solta por gentileza, se não tiver narração, a gente fala em cima, se tiver pode deixar rolar. O relato do menino aí é bastante interessante. Intransitável. Eles estão fazendo uma corrida ali, eu acho que... será que com o carro? A câmera acho que deve estar fora do vidro do carro. Vamos colocar mais um vídeo, vamos tentar na tentativa. Vai lá, solta aí. Tudo por causa dessa parte aqui do rio. O ônibus não vem até então. Não tá tão desfavorecida a área aqui do lago, que é a área do ponto final do ônibus. Ainda tem um pessoalzinho aqui, ainda tem um pessoal que ficou lá pra trás, que é a senhorinha, que não aguenta andar rápido igual nós, né? Eles são um pouco mais novos, tem um casal aqui atrás, tem um pessoal lá em cima vindo lá também. Entendeu? Essa é a descida por causa disso tudo aqui. O ônibus não tá vindo, mas até então não tá tão feia, né? Acho que um pouco de descaso também, vindo da parte da São João, vindo da parte da Prefeitura Municipal de Votorantim, entendeu? Porque a gente praticamente está esquecido aqui já tem um tempo. Esse documentário tá sendo feito ao vivo, hoje, no dia 4, entendeu, rapaziadinha? Dia 4 de novembro de 2015, esse comentário está feito por mim e outros, mais conhecido aqui como Dom, na Quebrada, entendeu? Porta-voz aqui da rapaziada, linha de frente mesmo na Quebrada, entendeu? Estamos aqui filmando, estamos chegando no ponto final. Aí, pela demora que eu comecei a voltar a gravar, dá para vocês terem mais ou menos a noção da distância que a gente percorreu. Volta, Diego Salles. Obrigado ao espectador que enviou isso para a Gazeta de Votorantim, por meio da jornalista Luciana Lopes. Independente da imagem com qualidade ou não, o que vale é a intenção do moço ter gravou um vídeo de celular, trazendo o retrato da situação, a realidade do povo que mora ali na Estrada dos Morros. A resposta é a seguinte da Prefeitura e da Secretaria de Serviços Públicos, a SESP, que informa que realizou reparos na referida via na última sexta-feira e também no sábado. Isso aconteceu dia 4, pelo menos na história ali do menino. Então, na sexta-feira, se já teve reparo, vamos fazer com que ou a equipe da TV ou o próprio morador que mandou o vídeo para a gente faça um novo vídeo, ver se a prefeitura realmente fez o reparo na referida via na última sexta-feira, porque choveu barbaridade nos últimos 4, 5 dias. A SESP informa também que há estudo para colocar cascalho no local. Não pode demorar para estudar, pode estudar muito também não. O povo sofre, porque chuva de agora até fevereiro é chuva, meu amigo. Então, essa galera vai sofrer.
se depender só de ficar no estudo. Tem que resolver o problema logo. Coloca o tal do cascalho. Meu pai tem chácara em Salto de Pirapora. O problema é quando se colocou o cascalho, resolveu de imediato. Depois é só repor. Ali a cada 6 meses, 8, o cascalho ele dispersa um pouquinho, mas fica uma maravilha. Não atola mais carro. Galera vai para a escola, não tem mais aquele chororô, não tem mais aquele barro que vem até a cintura. Só vai até o tornozelo. Mas não é de rir a situação, não é de brincadeira não. Olha só, crianças, senhoras, jovens para caminho do serviço, não tem condição nenhuma ali, isso porque a chuva diminuiu, mas é intransitável praticamente o lugar. Você tem que desviar das poças d'água ali e do lamaçal. E o ônibus também vai até um ponto, não faz o seu itinerário completo, porque se atolar aí já é culpa do motorista, o motorista tem que prestar contas na empresa, complica a situação. A CESP informa também que há estudo para colocar a cascalho no local assim que passar esse período de chuva. De acordo com a pasta, os serviços de manutenção são realizados com frequência na estrada dos morros. Se são realizados com frequência, qual a solução para não ter que ser realizado o serviço com frequência? Para deixar um chão, um aterramento perfeito ali, uma via perfeita e decente para esses moradores. Qual é a solução? Por isso que é bom conversar com o poder público, comunidade, engenheiros. Gente, vamos chegar num consenso aqui, vai. Vamos resolver esse problema da Estrada dos Morros, porque a gente não aguenta mais ficar falando. 5, 6 anos em Votorantim, em verdade, a Estrada dos Morros é a mesma história. Quando não é o lixo, é a lama que impede o morador de ir e ver para a cidade, para a escola, para a faculdade, para o seu trabalho, enfim. 7h27, um jovem é baleado no baile funk em Votorantim. Gente, rapaz de 21 anos foi baleado em um baile funk no bairro Ângelo Vial na madrugada de domingo. Segundo a Polícia Militar, ele foi socorrido com um ferimento no abdômen e outro no tórax. Olha que coisa, a vítima foi levada para o pronto-socorro e depois transferido para o Hospital Regional. O estado de saúde dele é grave e o fato será investigado. O baile funk, aqui está dizendo que é no Ângelo Vial. Há uma outra informação no blog do Notícias Votorantim também a respeito de um baile funk que rolou na Praça Zeca, na Praça Zeca Padeiro, na região ali ao lado do terminal, 3h20 da manhã, não tinha polícia militar, o baile estava à vontade, é praça pública, obviamente, o pessoal pode tocar o seu som. Mas daí um sujeito tira uma arma, dispara, dispersa todo mundo, mas 3h20 da manhã um baile funk em Praça Zeca Padeiro, o menino... O estado é crítico, o estado de saúde dele é crítico, não temos as informações ainda atualizadas, por exemplo, dessa noite, início da noite de segunda-feira. Se tivermos amanhã, a gente traz as informações, espera que tenha sobrevivido o garoto, mas levou 2 tiros, um deles acertando o abdômen. Cidade cobrará ampliações irregulares de imóveis, não temos ilustração aí, né, Diego Salles? 7h28, não temos ilustração. A prefeitura começa a enviar correspondências a partir de hoje para os contribuintes que ampliaram suas edificações acima de 15%. Falei aquele puxadinho para você, Saldanha? Vai vir no IPTU. Vai vir no IPTU. O comunicado explica que a ampliação será lançada no carnê do Imposto Predial e Territorial Urbano, IPTU, a partir do ano que vem. De acordo com a Secretaria de Finanças, o primeiro lote contém 2.300 avisos e chegará aos contribuintes pelo correio. Só no primeiro, 2.300. Todas as cartas terão, além da notificação, uma foto aérea da situação atual do imóvel. Fez puxadinho, ampliou o seu imóvel, vai ver no IPTU. A prefeitura estava de olho e você não sabia? Vai pagar no IPTU. Bom, prorrogação da ETEC, esse é o assunto que interessa ao votorantinense, as inscrições e o processo seletivo para o primeiro semestre 2016 das ETECs foram prorrogadas até quinta, dia 12. Hoje é 9, 10, 11, 12, mais 2 dias aí úteis. No último dia, o prazo termina às 15 horas, que é no dia 12, tá bom? A inscrição deve ser feita exclusivamente pelo site www.vestibulinhoetec.com.br e para efetivar a inscrição é preciso imprimir o boleto bancário e pagar a taxa de R$ 30,00 em qualquer agência bancária. O manual do candidato está disponível para download no site do Vestibulinho. Perfeito? 7h29. Diego, o Espetão Carnes e Companhia acabou de mandar. Vamos caprichar aquelas ofertas de hoje aqui, a equipe do Denner Mello, a equipe lá da Jéssica, de O Espetão Carnes e Companhia. Vamos lá, tá aqui as ofertas do Espetão, vamos dividir a tela e vamos falar no Votorantim Verdade
da segunda-feira. Amanhã você aproveita essas ofertas aqui, ó. Espetinho de carne, quilo, R$17,70. Ponta de alcatra, quilo, R$19,90. Coxa com sobrecoxa, quilo, R$6,99. Já reservei o meu quilinho dessa semana lá também, R$6,99. Válida para amanhã. Pastel, carne ou queijo, um realzinho para você fritar em casa, delícia. Aquele chazinho com pastel da tarde é show. Ovos, R$3,99, dúzia. 3023-4444. Você fica com camisa 10 aqui na programação da TV Votorantim. Daqui a pouquinho às 8 tem Luiz Fernando e Gabriel. Mostra lá, Saldanha, essa dupla sensacional. Sucesso em Votorantim, sucesso em Sorocaba, Nova TV Com. Luiz Fernando e Gabriel com super atrações sertanejas para segunda-feira ficar mais gostosa aqui na TV Votorantim, o canal que é 10. Agradecer ao Materiais para a Construção Jardim Clarice, ao Restaurante Assadão, ao buffet Toca do... Solta só o buffet, por gentileza, Diego. Se eu não soltar o buffet, aí acabou. Votorantim de verdade. Solta a Toca do Vovô Buffet Infantil pra gente. Salão de Festas Máximos, confraternização de final de ano também. Restaurante Assadão. Cadê a Toca do Vovô? Isso! Olha só que maravilha. A festa do Seu Baixinho com monitoras sensacionais. Meninas treinadas, equipe... Desde o salgado, a bebida, a primeiríssima qualidade, os enfeites. É do Batman, é de Backyardigans, é do Homem-Aranha, é pintura facial. Olha o brinquedão, que show, a criançada se diverte. O pai fica à vontade para receber os outros familiares. Tem salão de games, tem o tombo legal, piscina de bolinha. É show, o salão de jogos aí para adolescentes, para crianças, para bebê, para tudo. Obrigado, gente. Boa noite, Votorantim. Amanhã, terça-feira, mais reportagens. Estamos agendando aí. Quinta-feira, pré-agendada, vereadora Fabíola Alves da Silva, vereadora do PSDB, líder do governo na Câmara Municipal de Votorantim, deverá estar presente aqui conversando com a gente. Temos aí o Novembro Azul, amanhã o evento da Prefeitura na Praça de Eventos, Lecide Campos. Nossa equipe de reportagem também estará atrás das informações do Novembro Azul. Você, meu amigo, está se cuidando, prevenção do câncer de próstata, já fez o seu exame, chegou a idade, faz um check-upzinho, não custa nada, você vai só salvar a tua vida. Tá certo? Obrigado, boa noite, até amanhã às 7. Tchau!